We all know quite a number of people who have everything that it would take to be happy, and they are not happy because they want something else, or they want to want the same. And we all know people who have lots of misfortune, and they are deeply happy. They radiate happiness. Why? O espetáculo que eu tô fazendo, ensaiando, fala muito sobre a água. Antigamente era mó treta, mano, pra pegar água. Você tinha que fazer um jarro de barro pra ir no rio, pra pegar a água, pra levar pra aldeia, pra poder usar pra fazer comida. Hoje você faz assim, ó. É foda, tenso. Só com café pra eu poder aguentar essa tensão que é viver no mundo moderno. Seguinte, eu vou preparar uma panqueca hoje pra eu comer. Essa receita eu peguei dos antigos monges da União Soviética. É a panqueca treta soviética. Então vamos nessa. Seguinte, pra você fazer essa panqueca soviética treta, você vai precisar de 2 ovos, 2 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de fermento, 1 colher de manteiga, 2 xícaras de leite, 2 colheres ou 3 colheres a gosto de açúcar, 1 pitada de sal para realçar o sabor. E para poder ter aquele toquinho especial, 1 tampinha de extrato de baunilha, ou baumilha, ou daunilha, não sei o nome. O ideal é que você misture primeiro a parte seca, como farinha, açúcar, fermento. 2 xícaras, como eu sou treta, eu já sei a medida certa, não preciso de xícara nem nada, mas faz com 2 xícaras. 3 colheres pequenas de fermento, vai ficar treta, gostoso, saboroso. 2 colheres grandes ou 3 de açúcar para adoçar seu dia. 1 xícara e meia de leite. Eu não vou quebrar o ovo aqui na frente porque eu vou fazer uma meleca, beleza? Agora você bate tudo isso como se não houvesse amanhã, até que a massa fique toda uniforme, uniformemente uniforme. 1 colher de manteiga derretida. A consistência é essa, viscoso, porém gostoso. Eu costumo colocar 2 tampinhas de baunilha, ou baumilha ou daunilha, não sei, pra tirar o gostinho do ovo. Você vai precisar de 1 frigideira. Arruma a bagaça toda pra não ficar tudo bagunçado. Você também pode usar 1 colher de manteiga ou azeite para untar a frigideira. Separa um prato para pôr as panquecas, deixe em fogo médio ou baixo e coloque pequenas porções da obra-prima. Quando você perceber que a parte de cima das panquecas vai começar a borbulhar como lava em um vulcão, é porque você já deve virar. Auxilie a virada da sua panqueca com uma espátula. Queimou! Se você for muito treta, você pode fazer um backflip de panqueca. Opa. E para acompanhar a panqueca treta soviética, nada melhor do que um néctar dos deuses. Aqui, ó. Você vai jogar aqui o néctar prometido, misturar bem. E xablau. Ah, nunca se esqueça. Café. Então, esse é meu café da manhã e hoje eu resolvi mostrar um pouco do meu dia. Não importa como ele seja. Hoje é segunda e eu não vou ensaiar por espetáculo. Eu tô aproveitando pra fazer esse vídeo. Terminar de comer, eu vou pra academia pra treinar. Então, vamos nessa aí. Tchau. Cheguei.
preta junto com café. E que comece o treino. Xablau. Então eu vou invocar o meu mestre. Apareça! Por que me chamaste? Preciso de um treino, velho preta. Beleza? Já treino há bastante tempo, tem dias que eu treino com mais intensidade, dias com menos. Isso é uma parte do meu treino, não é tudo também, porque ou eu filmo ou eu treino. E é isso aí, beleza? Aquele ali é o Spider, tá treinando comigo. Aqui ó, ele veio de Cosmópolis e tá morando aqui em São Paulo e virou puta parceiro de treino. Toca aí. Beleza? Então, agora já treinei o físico. Vou fazer um pouco de flow agora, treinar um parkour, uma base, beleza? Esse é mais ou menos o meu dia, já vai dar 7 horas e eu vou ter que dar aula, beleza? Então, vamos nessa e tchau, dá aula. Que comecem os treinos! My name is Spider-Man!